Fala galera, aqui é o Buck e sendem mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou estar falando aí do sétimo arco da história aí de Kimetsu no Yaiba. Obviamente é dessa segunda temporada aí do filme que foi estreado no Japão dia 16 de outubro. E o que, eu vou estar falando aí nesse vídeo? É quais capítulos do mangá será aí o início do filme até o final do filme. Para assim vocês que querem acompanhar o mangá desde do final da primeira temporada até o começo, digamos, entre aspas, da terceira temporada em animação. Então eu vou estar passando para vocês nesse vídeo. Então eu peço a todos que fiquem até o final, beleza? Eu quero agradecer a todos que estão se inscrevendo, deixando seu like e compartilhando aí os vídeos do canal. Vocês estão fazendo algo extraordinário em minha vida, então agradeço a todos vocês. Eu tento responder a todos nos comentários, na verdade eu respondo a todos. Se eu deixei de responder alguém, me desculpe. E se você tem um canal, eu vou estar fazendo aí alguma divulgação especial. Vou pegar os três primeiros aí que tem um canal, que tá começando assim que nem eu e quer ser divulgado aí no canal do Buck. Então você coloca aí o seu nome e o nome do seu canal e o conteúdo que você tem aí no seu canal, que nos próximos vídeos eu vou estar divulgando. E não se esqueçam também de deixar o salve para o próximo vídeo. Você fala assim, ó, Buck, me dá um salve no próximo vídeo, que eu vou estar dando um salve aí no próximo vídeo, vocês que deixarem aí o seu nome e falando para deixar o salve. Beleza? Então galera, bora começar. Com o sucesso de bilheteria aí do filme de Kimetsu no Yaiba, a Aniplex decidiu liberar um trailer especial, que no caso é o último trailer aí que saiu de Kimetsu no Yaiba essa semana, que eu fiz um vídeo anterior explicando. E nele temos apenas cenas inéditas longa, dando destaque maior para aí a casa, uma das luas superiores. E sendo assim, o trailer acaba, por dar mais spoiler, obviamente, do filme, o qual ainda não foi lançado no ocidente. E o filme dará continuidades aos eventos dos últimos episódios aí do anime. Portanto, adaptará o sétimo arco da história, correspondente aos capítulos 52 e ao capítulo 66. Então quer dizer que a partir do capítulo 52 até o 66 é onde será feita aí a segunda temporada. Digamos aí, a parte inteira aí do trem será feita aí nessas partes do mangá. Foi na parte de 52, do capítulo 52 até o capítulo 66. Então, a última temporada que vimos, a primeira temporada, ela encerrou no capítulo 51. E obviamente dando início no capítulo 52, quando Tanjiro e seus amigos entram aí num trem para procurar o Pilar das Chamas Rengoku. E assim terminando o mangá, no caso a segunda temporada, no capítulo 66. Então se vocês querem aí depois do filme dar uma lida no mangá, é a partir do capítulo 67. Que eu vou falar para vocês, galera, que é muito interessante essa temporada após aí a temporada do trem. Beleza, galera? Deixa aí nos comentários qual a sua expectativa para o filme aí de Kimetsu no Yaiba. E não se esqueça de inscrever aí no canal, que todas as novidades em primeira mão eu vou estar trazendo a todos vocês. Beleza? Então vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.